Olá, lobinhos e lobinhas! Ou seria dizendo... My little kids and my little cats. Bom, hoje nós estamos aqui no Cat Simulator. Eu nem quis começar nível 1. Um pouco, né? É dar mil anos pra eu chegar aqui, ó. Onde eu tô, ó. Então, vou começar assim mesmo. Ai, dá 100, dá 200. Isso, vai dar 200. 200! Uhul! Então, bora matar esse boss. Ai! Oh, my love, sai daí, my love. Mata o rato, mata o boss! Caramba, mata! Aê, uhul, oh, um tanto de moeda. Que esse bicho me deu. Ixi, Maria. Ixi. Ah, tem comida. Ai, não, mapa não. Sai. Chispa. Engraçado que aqui é tipo Minecraft. Você mata boys, mas não... É com boys que zera. Mano, como que zera isso aqui? Tem nível máximo aqui, ou é... É tipo... Ah, você só vai ter que upar. Anda até o dia. Até o. Ah, é infinito. E é só até você morrer. Errei. Nível 15, tô quase nível 20. Eu vou pegar no vim. Minha luta do gênero. E vai. Pá. Opa, gênero não. Nossa, meu Deus do céu. O que eu falei aqui, meu Deus do céu? É louca. Oh, meu Deus. Pega a moeda. Pega o real. É nóis. Caraca, eu tô muito forte, fi. Tô forte pra caramba. Oh, meu Deus, mano. Ai, o gatinho. Vamos nível 20. Aê, bora upar. Ah, galera, bora upar. Caraca, ó, a cabrita ali. O mini boys. Editor. Já vai se preparando aí, editor. Se prepara, editor. Se prepara. Plantar. Ah, depois eu mexo nele. Ai. Nossa, tá quase acabando minha bateria. Tem que demorar menos. Vamos. Pá. Ai, gente, peraí. Eu vou pegar o carregador e já volto, tá bom? Pronto, lobinhos e lobinhas. Já botei aqui pra carregar. Ai, acordei sem dedo pra caraca hoje.
dois ratos contra dois gatos. Mas a gente vai ganhar. Isso aqui. Anda. Ha-ho. Isso, cada um come seu ratinho. Eu vou comer meu ratinho e você vai comer seu ratinho, tá, my love? Ih, vou ter que dormir. Boa noite, galera. Eita, peraí só um minutinho. Bom dia, galera. Okay, vamos plantar lá na fazenda. Vamos lá, vamos lá. Oh, meu Deus do céu, demora um ano. Todo negócio de me fazer vida, de me dar vida. E dá, não tá com nada. É, aqui é a fazenda da... A minha casa. Boa. Boa, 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 boa. Aqui, isso parece uma galinha. Oh, meu Deus do céu. Vamos pegar... 2 centavos. Mais 2 centavos. Hey, hey. Bota abóbora. Aê. 2 maçãs pro fazendeiro. Ô, meu amigo. A gente vai cortar pra parte com maçã. Quando eu encontrar a maçã eu volto, tá bom? Porque, gente, eu tô com uma maçã na minha boca e o fazendeiro tá ali. Depois eu volto ali e pego outra maçã. Não! Sai, rato! Não quero entrar no programa do ratinho, não. Dá licença, sai! Chipa daqui. Entenderam? Chispa. Chipa. Ah, vai te catar. Ninguém entendeu isso, não. Isso, vai comer. Epa! Ah, não. Sai, bicho. Sai! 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 Uhul! Sei lá o que, sei lá o que. Ele vai me ajudar. Ah, em alguma coisa. Ele vai me ajudar. Aí, ele vai me dar mais espírito. Ele vai me dar velocidade. Não anda. E gente, pera aí, gente. Eu vou passar pro nível 17 e aí eu volto, tá bom? Meu Deus, essa cabrita só quer cogumelo. Ela, minha nó. Nossa, ô cabrita, saiba que existe uma coisa que é muito mais saborosa e suculenta do que fazer uma sopa de cogumelo, sabia? Existe Nutella, Kit Kat. Isso daí é muito melhor do que sopa de cogumelo, sabia? 1, 2, 3 e aê, 17. Uhul. Mini boy, editor, meu querido editor, o editor, my editor. Você poderia fazer, ia botar uma música de duelo na lá com o boy. Aí, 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 agora, vai, editor. Se você não fizer isso, tá demitido. Demitido, entendeu? Demitido. 1, 2, 3 e vai. Uhul! Aê! Opa, falou, valeu, falou, valeu. Aê! Coletar moeda. Tô com aquela nozinha que vai fazer. E ganhei moeda. Moeda. Nós mesmo que faz fazer.
Vamos lá, a nossa querida MC Peppa Pig. Vem, Peppa. Vem, porquito. Ok, vamos lá buscar outro rato. Aqui, Peppa Pig, matei dois ratos pra você. Vem cá, vem cá. Vem, amiga. Toma. Presente.